Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada,
eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata,
eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha casa própria, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.